Todo o acostamento em um dos sentidos cedeu. Uma vala também foi aberta de um lado ao outro. Todo o trecho teve que ser interditado, não há como passar por aqui. Por isso, a Polícia Rodoviária Federal teve que estabelecer alguns desvios e o motorista tem que ficar bastante atento. Quem precisar sair de Teresina vai ter que pegar o desvio no Balão da Ladeira do Uruguai, seguir pela Avenida Mirtes Melão e Rua Camilo Filho, até sair na rotatória da Usina Santana. Já para chegar à cidade, são duas opções. Ele pode fazer essa rota que já foi explicada, né, no sentido de saída da cidade. Ao contrário, como pode também optar até para dividir, digamos assim, essa quantidade de veículos que acessa a capital e evitar engarrafamento, optando também pela PI-113 no sentido José de Freitas, ali na altura do nosso posto, na nossa unidade operacional. Pega à direita no sentido José de Freitas e mais adiante à esquerda para acessar o bairro Planalto Uruguai e, por sua vez, chegar a Teresina, lá pela zona norte. Nordeste, né? Então, consegue chegar à capital nesse sentido. Caso contrário, ele pode optar pela rota que foi mostrada no sentido de sair da cidade, que seria fazendo ela ao contrário. A pista não resistiu à chuva da madrugada desta quinta-feira. Este condomínio de luxo, que fica ao lado, também ficou alagado. No fim da tarde, a força da água por baixo do asfalto ainda era grande. Muita gente desistiu de seguir caminho. Ou teve que enfrentar a lama como estes dois ciclistas. É o jeito, quer nessa lama aí pra encarar agora, aqui pra frente, né? Tá tentando ir pra onde? Tem alta, não tem nada ali. Sabia que tava interditado? Não sabia. Pensava que tava difícil, mas não tanto assim. Sabia que tava interditado? Sabia, mas não sabia que chegaria na proporção dessa. O que acha disso tudo? É, isso aí, acho que tem nem o que te dizer, né? O Departamento de Estradas e Rodagem iniciou imediatamente a recuperação. Chegou a estabelecer um prazo de 15 dias, o que a PRF prefere não confirmar. Não tem como falar em prazo porque a equipe que trabalha na obra de engenharia afirmou que essa obra vai ser uma obra mais estruturante do que aquela inicialmente prevista. Se falava em recuperação do pavimento, ali com uma colocação de material provisório para recuperar o trecho danificado, mais tarde... A outra notícia é de que essa obra vai ser mais estruturante, vai ser preciso fazer uma intervenção de engenharia muito maior, por isso ela foi interditada totalmente para possibilitar essa obra. E nesse primeiro momento, como ela depende inclusive também de condições climáticas e outras avaliações técnicas, não se pode falar em prazo de conclusão.